Meus amigos manauaras, meu nome é Valdeir Vieira, meu número 11.625. O nosso Amazonas precisa mudar. A nossa classe política está cada dia mais desacreditada, mas precisa acreditar em alguém. Nós, moradores das comunidades, temos a voz, mas não temos direito de falar. Por isso, meus amigos, faça de mim um vereador, uma pessoa que lute por nós. Com a ajuda do prefeito Alfredo e Omar, juntos chegaremos lá. Valdeir Vieira, 11.625.